E nessa quinta-feira, o ministro da Justiça, Flávio Dino, participou da posse do novo ministro do Supremo Tribunal Federal, Cristiano Zanin. Depois da cerimônia, Dino elogiou o ex-advogado de Lula e agora ministro do STF. Vai brigar com o ministro? Não, ali onde o senhor está. Qual a avaliação do senhor? O ministro Zanin, além dos requisitos constitucionais do notável saber jurídico, da reputação ilibada, mostrou na sua trajetória profissional ter muita coragem. E o Supremo Tribunal Federal julga causas difíceis e, portanto, ter um ministro que tem coragem de se posicionar de acordo com a lei, mesmo em instantes de muita contradição, de muita polêmica, é um atributo importante. Então, eu acho que o ministro Zanin vai dar uma grande contribuição à trajetória do Supremo, exatamente por reunir experiência jurídica, conhecimento técnico e coragem para cumprir a missão. Isso, último. O senhor anseia uma vaga no Supremo? Gente, nem sei de... Bom, Flávio Dino evitou responder a pergunta do jornalista sobre a possibilidade de ocupar a próxima vaga na corte, que será deixada por causa da aposentadoria da ministra Rosa Weber. Alexandre, como é que você avalia? Você acha que o ministro Flávio Dino está em campanha aí para disputar uma vaga ao STF? Quando o jornalista perguntou, ele fez assim, disse que não, né? Mas a gente sabe que a realidade pode ser diferente. Se isso aqui é uma democracia, eu vou perguntar onde é que fica a vontade dos eleitores do Piauí, do Maranhão, que numa eleição majoritária decidiram que Flávio Dino tem que ser o representante do Estado do Maranhão no Senado Federal. E ele não está mais lá. Ele é empregado do presidente da República, né, sujeito à demissão a qualquer hora. Né, e agora está querendo ir para três poderes ao mesmo tempo. Que coisa, né? Que coisa estranha nesse país. Que sistema é esse de governo? É parlamentar? Porque vai um parlamentar para o cargo. Ele foi eleito para o legislativo e ele ocupa um cargo no executivo, independentemente da vontade dos eleitores que expressaram essa vontade nas urnas. Eu acho que a gente não para pensar nessas coisas. Bom, e outra coisa, eu não sei qual é o significado que o presidente Lula dá para a palavra pragmático, porque ele disse na posse de Zanin, né, que esse pragmatismo, que foi a escolha dele, vai continuar para escolher o Procurador-Geral da República. Isso é pragmatismo? Talvez ele queira dizer, puxa, eu vou nomear o meu advogado, isso é pragmatismo. Pode ser que ele entenda isso. Aliás, tem o advogado pessoal do presidente Lula, que o defendeu no sítio de Atibaia, no Triplex, no Instituto Lula, na descondenação, teve cartão de vacina? Não, é outro presidente que é o cartão de vacina. Mas ele acha que já tem o advogado do presidente, já tem um advogado do PT, Dias Toffoli. O Supremo está formado de advogados e a natureza do advogado, como a gente sabe, é defender uma causa. É defender um cliente. Essa é a natureza. Eu não sei como é que, de repente, a natureza de Zanin vai mudar. Vai defender a Constituição. Ser um fiel de balança. Né? Complicado. Enfim, esse pragmatismo vai ser aplicado de novo, certamente, para a vaga de Rosa Weber, que vai interromper o seu mandato. Ela não vai completar o mandato, porque chega na idade limite. E, então, já começam a aparecer aí os pretendentes. E quando um pretendente silencia, não nega, né? Podia dizer, não, eu quero voltar para o Senado porque o povo do Maranhão é soberano, me mandou para o Senado, mas ele calou. Então, a gente interpreta. Paulo? Ana, quero te ouvir também, mas antes vou trazer alguns detalhes aqui da festa da posse. O Flávio Dino também desfrutou do cardápio da festa do novo ministro. O menu incluiu pratos como camarão, filé mignon, além de uísque, vinho espumante nacional da Serra Gaúcha. O jantar em um salão de eventos em Brasília teve a presença de autoridades do primeiro escalão do governo. Lula não compareceu. E o preço do ingresso na festa pós-posse oscilou entre R$ 500 e R$ 900 para recepcionar o novo ministro.